Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou te dar 3 dicas para você se vestir bem gastando pouco. Se você não tem dinheiro para comprar roupa, a sua situação financeira aí não tá legal, mas cara, tu quer manter o estilo. E aí, às vezes eu recebo isso muito lá no Instagram, geralmente às vezes no sábado eu abro aquela caixinha de perguntas e aí eu recebo muito isso. Tipo, ah, Thiago, eu não tenho dinheiro pra comprar roupa. Ah, eu tenho pouco, meu orçamento é curto pra comprar roupa, mas eu queria ser estiloso. Ou eu quero ser estiloso, como é que eu faço e tal. Então, pensando nisso, eu montei aqui 3 dicas que, cara, com certeza, mesmo com orçamento curto, você vai conseguir ficar estiloso, beleza? Claro que você não vai conseguir isso tipo de uma hora para outra, mas você vai investindo toda vez que você tiver que comprar roupa, mesmo que seja sei lá, às vezes só uma camisa ou só uma calça, seguindo essas dicas aqui, você vai montando um guarda-roupa estiloso, beleza? Pode levar um pouco de tempo? Pode, mas vai dar certo. Primeira dica, evitar comprar roupa estampada, porque as roupas estampadas elas chamam mais atenção que as lisas e geralmente, né, quando vocês me mandam lá na caixinha de perguntas, vocês botam, ah, eu tenho só uma camisa estampada e aí eu sempre uso, tô sempre com a mesma roupa e às vezes as pessoas zoam e tal. Primeiro, você não tem que esquentar a cabeça com isso, porque roupa é pra usar mais de uma vez mesmo, ah, vou tá novo. Beleza? Mas se isso é uma coisa que te incomoda, evita comprar as estampadas, porque as lisas elas vão chamar menos atenção e aí você vai conseguir combinar com mais outras peças do seu guarda-roupa do que de repente uma roupa estampada. E aí a gente vai conseguir fazer essa jogada de parecer que você não está sempre com a mesma roupa. Segunda dica é escolher o estilo que caiba no seu bolso. O que acontece? Eu já falei aqui no canal sobre os 8 principais estilos masculinos. Eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição. Então, vai lá dar uma olhada para você ficar por dentro de quais são os 8 estilos masculinos. E quando eu digo para você escolher um que caiba no seu bolso, é porque, por exemplo, o estilo refinado. O estilo refinado, para passar uma imagem de refinado, você precisa investir em peças caras, em peças que são de boa qualidade, peças de grife, peças, sabe, que tem de marca. E aí às vezes você pode dizer, ah Thiago, mas também existe peças de qualidade que são baratas. Ok, existem, mas a grande maioria não é. A grande maioria das peças que tem qualidade, peça que você olha, vê que o tecido é bom, elas são mais caras. E aí entra a questão do refinado. Pra você passar a imagem refinada, tipo, é tênis de marca, é relógio de luxo. Então, se você tá com orçamento curto, esse não é o momento de você escolher o estilo refinado, se por acaso esse é o estilo que você se encaixa. Outro estilo também que não é interessante você escolher é o estilo criativo. Porque embora o estilo criativo meio que qualquer peça se encaixa e tal, você só tem que ter a criatividade ali na hora de montar o look, isso exige que você tenha vários acessórios. Tanto acessórios de, enfim, pochete, mochila, pulseira, cordão, relógio. E aí, né, se você tá com a grana curta, esse não é um bom estilo para você investir nesse momento. E aí, a minha dica para você que tá com uma grana curta, cara, 2 estilos que são bem interessantes você escolher é o estilo esportivo e o estilo urbano. Por quê? São peças mais cleans, peças que você consegue escolher cores neutras, peças básicas e que elas combinem entre si. Então, o estilo esportivo e o estilo urbano são as melhores opções para você escolher se você tá com a grana curta. E aí, para você ficar mais por dentro de quais são as peças que se encaixam nesse estilo, vai aqui no vídeo que tá na descrição do vídeo, que lá tá tudo explicadinho, cheio de exemplo para vocês. Terceira dica é você investir no guarda-roupa cápsula. E o que que é isso, Thiago? Que raio de guarda-roupa cápsula é esse? Guarda-roupa cápsula é uma parada muito simples, é o seguinte: você determinar um número fechado de peças pro seu guarda-roupa. Geralmente a galera faz com 32 peças, e aí você vai somar todas as peças do seu guarda-roupa, tirando, né, cueca e meia, e aí vão somar 32 peças. E com isso, essas 32 peças, você consegue montar o maior número de looks possíveis. E aí, com 32 peças, é possível você montar 50, 80, até quase 100 looks completamente diferentes. E para isso, a gente usa 2 técnicas, que é a técnica 3x1 e a técnica 5x1. A técnica 3x1 é para cada peça do seu guarda-roupa você ter mais 3 peças que combinem. Exemplo, você tem uma calça, e aí você tem que ter mais 3 camisas, 3 partes de cima
que combinem com essa peça. E aí você botar essa regra para todas as peças do seu guarda-roupa. Você não pode ter uma peça que só combine com outra. De repente, uma calça que só combine com uma blusa. Ou uma blusa que só combine com aquele short. Não, não dá para você fazer isso. Você tem que ter pelo menos 3 peças diferentes que combinem com cada uma. Tem um vídeo aqui no canal que eu mostrei isso na prática para vocês. Mostrei as peças, montei os looks. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vai lá que isso vai te ajudar se você não conseguiu entender. Ou até mesmo se você entendeu, vai abrir um pouco a tua mente. E a outra técnica é a 5 para 1. 5 para 1 é o seguinte. Você ter uma parte de baixo e 5 partes de cima. E você, com essas 6 peças, você montar o maior número de looks diferentes possíveis. Cara, com 6 peças na técnica 5 para 1, é possível você montar mais de 12 looks completamente diferentes. E aí, assim você vai montando o seu guarda-roupa cápsula, usando a técnica 3 para 1 e a 5 para 1. Tem um vídeo aqui no canal também que eu mostrei essa técnica 5 para 1, fui mostrando as 5 peças, a parte de baixo, fui montando os looks lá, tudo aqui na tela para vocês, então vai ficar mais fácil de você entender. Você ficou com dúvida, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Ah, e é importante aqui, eu esqueci de falar que para um guarda-roupa cápsula é interessante também que você defina qual é a paleta de cor dele. Então, duas coisas que são chaves no guarda-roupa cápsula. Você definiu o número de peça, geralmente as pessoas definem 32 peças, e a outra é você definir a paleta de cor, porque para você conseguir combinar tudo, é interessante que tenha a mesma paleta de cor, beleza? Paleta de cor, gente, não quer dizer que você vai ter a mesma cor. É tipo você ter uma paleta de cores sóbrias, ou ter uma paleta de cores mais fechadas, mais vibrantes, enfim. É você ter aquela paleta ali, sabe, que tenha a mesma pegada, e aí você consegue combinar tudo ali entre si. E tem uma dica extra aqui no canal, uma que é bônus, mas antes dessa dica extra, se esse vídeo está sendo útil para você, pega esse link, compartilha com seus outros amigos, porque ele pode ser útil para outras pessoas também, beleza? E aí, se ele está sendo útil para você, nada mais justo do que você curtir e me dar essa moral, beleza? Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, tem uma galera que assiste os vídeos aqui no canal e não é inscrito. Gente, você não precisa pagar para se inscrever em um canal do YouTube, é só você clicar ali e inscreva-se, beleza? E aí você vai receber notificação, e aí você também vai me dar uma moral e me ajudar a continuar produzindo conteúdos aqui para vocês, beleza? Então, posso contar com vocês? Espero que sim. Qualquer coisa me diz aqui nos comentários. Pode contar comigo, Thiago. Tamo junto. Eu vou gostar de ler isso aí nos comentários, beleza? E a dica extra é o seguinte. De repente essa você tem que investir um pouco mais de grana, mas vai valer a pena. Que é você investir em um bom perfume, sabe? Um perfume de qualidade, um perfume que vai transmitir a sua personalidade. Porque, cara, acredita em mim. O olfato é um sentido que ele é capaz de mudar completamente a percepção de uma pessoa em relação a outra, sabe? Ter um bom aroma, um bom cheiro, porque, gente, o cheiro, ele é capaz de aumentar a autoestima, ele é capaz de, sabe, você ativar outras coisas na outra pessoa, no sentido até... Eu gravei um vídeo aqui no canal com a Mônica e ela deu dica de 7 perfumes masculinos que, pra seduzir, que as mulheres não resistem. E lá ela contou de uma amiga que ela não consegue resistir quando ela tava numa balada e ela não conseguiu resistir a um cara que tava com um perfume lá, que é um perfume que ela gosta muito, que é até o Savage, da Dior. E aí, tipo, é um perfume que ela gosta muito, então o cara nem atraía ela, mas por conta do cheiro, ela ficou com o cara. Então, dá pra você ter uma noção quão importante é você investir num cheiro. Claro que eu levei pra esse lado, né, de sedução, de ficar com outra pessoa, mas o cheiro pode passar credibilidade, o cheiro pode te dar uma autoconfiança, aumentar a sua autoestima. E assim, aqui no canal tem 2 vídeos sobre perfume, até o momento, né? Tem alguns vídeos, acho que 2 só, sobre perfumes masculinos. Vai lá dar uma olhada que eu dei algumas dicas também de uns perfumes que são mais acessíveis. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo aqui só de perfumes acessíveis. Perfumes que são baratos e que são bons, sabe? Que vão levantar a sua autoestima, vão mudar a percepção das pessoas sobre você, né? As pessoas à sua volta. E aí, dentro dessas dicas que eu falei aqui, de repente essa seja que você tenha que investir um pouco mais. Mas acredita em mim, vai valer a pena você investir num bom perfume. Então é isso, deixa aqui nos comentários qual dessas dicas você mais curtiu, se você já usa, qual que você vai começar a usar. Bora trocar essa ideia por aqui, beleza? E a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!